Hoje a gente vai passar dicas sobre quais alimentos ajudam e quais devem ser evitados. Dá só uma olhada. Para explorar os benefícios das frutas e verduras, primeiro a gente precisa conhecer as propriedades de cada uma. Por isso, hoje a gente trouxe até o mercado a nutricionista Juraci Verge e ela vai explicar pra gente qual alimento faz bem para o nosso intestino. Juraci, comece te perguntando, a maçã faz bem ou não para o intestino? Ela tem propriedades importantes para o nosso intestino, principalmente na sua casca, e ela tem a pectina, é uma fibra solúvel que ajuda no processo digestório e também na formação das fezes para ficarem mais amaciadas, para ficarem com consistências importantes. Então a dica é comer com a casca. Exatamente, você aproveita muito mais. Mas a maçã não é a única que faz bem para o nosso intestino. A pera também é muito importante. Por que, Juraci? Sim, porque a pera, em relação à maçã, ela tem uma quantidade maior de fibras, né? Numa maçã a gente tem mais ou menos 3,3 gramas de fibra e na pera a gente chega próximo a 5 gramas de fibras. E a pera, ela tem uma propriedade de deixar a gente saciada, ela dá plenitude gástrica. Então, em relação à maçã e à pera ainda fica sendo a estrela no processo para a quantidade de fibra que nós precisamos. No inverno, as verduras, comidas frias, costumam passar longe do prato. Mas se você puder escolher, coma algumas folhas de alface roxa ou agrião. Ambas ricas em fibras. Em cada refeição do dia, principalmente café da manhã, almoço e jantar, colocarmos um alimento que tenha uma quantidade maior de fibras. Pode ser na forma de fruta, o abacate, a laranja com a sua polpa, a moranga, a abóbora, o aipim na hora do almoço, que esses alimentos dão uma quantidade maior e reforça também outros nutrientes no cardápio do dia a dia. Nem todo mundo consegue levar para casa todo tipo de fruta e verdura. Quem sofre de gases, por exemplo, geralmente evita o repolho. Juraci, que outros alimentos também causam essa flatulência? Então, temos aqui a linha das leguminosas, que são os feijões, todos eles, o repolho, a couve. Então, é importante estar observando por que esse intestino está mostrando esse tipo de sintoma e tentar resolver de uma forma adequada. Pode ser até refogado, fazer esses alimentos na forma refogada, que você vai diminuir, então, essa quantidade de gás e, principalmente, o feijão, retirar a primeira água. Aí, na segunda, já fica melhor, diminui a quantidade de gases que provocam esse desconforto.